Exercício ao som de Schubert. Já tentaste escrever ou ouvir Schubert? Faz isso e vai ouvindo a serenata, que à volta todo o espaço se desata e és transportado para longe, além, onde o mundo será o que tu querias, recheado de lindas melodias e poesias também. Schubert se encarrega de levar-te e com toda a leveza vais voando, enquanto esse melhor da tua arte a pouco e pouco vai chegando. Um poema de Joaquim Sostelo, editado em Palavras Soltas no Caminho, na voz de Anabela Carvalho.